tarde, meninas, meninos e outros. Rolezinho, não sei se tá gravando. Esticadinha. De boas, vai entrar esse caminhão, tá voando terra pra caramba ali. Dada aí, brother. E aí, galera, tudo bem? Mandar aí um abraço para os novos inscritos no canal. Canal crescendo a cada dia, muito legal. Um canal como o meu que não tem aí maluquice de moto, crescendo assim, acho muito legal. Se tiver aí alguns canais que uma porrada de inscritos, mas nada contra, né, quem fica fazendo isso, colocando a vida em risco a todo momento, e aí os vídeos acabam chamando atenção. No meu canal não tem isso. Muito feliz com os inscritos que eu tenho no canal, a galera que participa, que comenta, que curte. Eu acho muito, muito maneiro isso. Isso aí, galera. Então vamos aproveitar esse videozinho aqui, fazer aí o noticiário de salves. Tá passando aí pra vocês o nome dos novos inscritos aí no canal. Agradecer aí a todos vocês, né, pela participação no canal sempre. Vamos deixar cortar? Não! Ia cortar bem na curva aqui. Só cortou em segunda. Depois eu preciso até ver. Se aumentou aí a velocidade do corte em segunda marcha, não vi. Em primeira não deixei cortar. É isso aí, então a galera aí tá passando o nome dos novos inscritos aí no canal. Agradecer a todos vocês aí pela pela participação sempre. Sai daí, parceiro. É muito legal essa interação que a gente tem aí no canal. Alguns inscritos aí no canal já tive o prazer de conhecer pessoalmente. É legal isso também, porque a gente faz amizade no canal.
E acaba que em algumas situações a gente acaba encontrando o pessoal. Então muito legal aí esta situação também de conhecer pessoalmente as pessoas. Nem todo mundo dá, porque o pessoal inscrito no canal tem de tudo quanto é canto, né? Igual o colega lá da Hornet do Japão. Imagina, pra conhecer ele pessoalmente. Se ele vier pro Brasil de novo, né? É isso aí, galera. Vamos abastecer a moto aqui. Valeu, obrigado. Até o próximo vídeo.